Olá, João Willis. É um prazer enorme tê-lo aqui no SES, em Portugal e em Coimbra. Seja muito bem-vindo. E realmente a sua estadia aqui está a ser um êxito, exatamente porque é uma celebração da democracia, dos direitos humanos. Aliás, foi o programa de direitos humanos que tomou a iniciativa de o trazer cá, porque nós pensamos que a sua vinda e todos os acontecimentos recentes à sua volta é realmente algo muito importante, quer para a democracia, quer para os direitos humanos e para tudo aquilo que estamos a discutir no continente, na Europa e no mundo. E, portanto, para nós é uma alegria muito especial para também conhecermos um pouco as sociedades em que nos movemos, precisamente pelas reações, pelo modo como estas coisas são recebidas. Nós queremos realmente que se sintam mais bem possível aqui em Portugal. Sabemos que é um país atravessado por algumas contradições, algumas das quais nós importámos do Brasil e tempos recentes, mas pensamos que, como já terá tido a ocasião de ver e vai continuar a ter, é realmente muito bem-vindo pela esmagadora maioria dos portugueses, jovens e público em geral. Os jornais têm-no acolhido muito bem e eu fico muito feliz por isso. Portanto, eu queria aproveitar esta entrevista e esta conversa, no fundo. Eu, quando fiz um projeto, o Alice, que é um projeto financiado pelo European Research Council, eu tinha uma coisa chamada As Vozes do Mundo. E conversei com o Leonardo Boff, conversei com muita gente de profundo, pelo mundo fora, filósofos, ativistas, etc. Bem, isto não é propriamente uma conversa do mundo, as conversas do mundo eram muito longas, e era realmente um ping-pong de ideias e tal. Mas, dada a urgência do tema, dada a urgência da ocasião em que a gente se encontra, é muito importante que a sua voz seja ouvida e seja ouvida aqui em Portugal, no Brasil e noutros contextos. De maneira que eu vou fazer uma conversa para nos poder ajudar realmente a dilucidar um pouco em que contexto nos movemos hoje. Primeiro, pronto, eu gostava de lhe perguntar, Jane, que tipo de democracia é um país quando alguns dos seus deputados eleitos e, portanto, políticos legitimados pela democracia são obrigados a refugiar-se no estrangeiro, a exilar-se de alguma maneira? Como é que lê realmente a democracia que temos hoje no Brasil depois disto? Bom, Ventura, primeiro quero agradecer o convite para vir ao SES, falar, a gentileza de me receber bem aqui, e para mim é uma honra travar esse diálogo contigo, porque você, eu vou chamar você, claro, é um dos intelectuais com os quais eu dialogo já há algum tempo, não assim diretamente, mas através dos seus textos, da sua produção intelectual. Eu sou um intelectual que me envolvi na política representativa, portanto eu sou um político com um pé na intelectualidade e você é um intelectual com um pé na política. Então acho que esse diálogo é bastante frutífero. Eu penso que não estamos mais numa democracia, ou não mais numa democracia como concebíamos antes, quando um parlamentar eleito democraticamente não pode assumir o seu mandato por conta de ameaças de morte. Então, não é só esse dado que revela isso. A prisão de Luiz Inácio Lula da Silva, por exemplo, num processo claramente viciado, sem provas, um processo baseado em delação, em delações obtidas através de torturas psicológicas, né, de pressões por parte de um juiz de primeira instância, tudo isso revela que estamos naquilo que um jurista brasileiro chamado Rubens Casara chama de pós-democracia. Então, o que seria pós-democracia, de acordo com a definição dele?
seria uma democracia oca, uma fachada democrática em que as instituições permanecem para sugerir às pessoas e aos demais países que permanecemos numa democracia, mas elas são estruturas, fachadas ocas, que não funcionam como deveriam para garantir os direitos políticos, para garantir a pluralidade, para garantir o Estado de Direito. Então, eu diria que o Brasil vive hoje isso. E esse processo de esvaziamento, de conversão das instituições democráticas, das instituições do Estado Democrático de Direito, em fachadas ocas, esse processo é um processo que começa notoriamente em 2013 no Brasil, com as chamadas jornadas de 2013, que começam com reivindicações diretamente ligadas à esquerda, né, uma vontade dos grupos, da sociedade civil organizada de esquerda, de mais direitos, né, alguns específicos, como, por exemplo, o transporte urbano, no caso de São Paulo, uma transparência sobre os gastos do dinheiro público em relação à Copa do Mundo, né, por exemplo, no Rio de Janeiro, e também a questão da mobilidade urbana no sul do país, Rio Grande do Sul. Então, esses três movimentos dão origem às chamadas Jornadas de Junho, que imediatamente foram cooptadas de uma maneira não muito clara para as forças de esquerda, para o próprio governo petista, foram cooptadas pela extrema-direita. E em pouco tempo, essas manifestações se converteram em reivindicações por menos democracia. Foi uma virada estranha. Então as pessoas, esses movimentos passaram a ser ocupados por pessoas que demandavam por ditadura militar, por intervenção militar, por uma saudade da ditadura militar, por intervenção militar, e atacavam figuras fundamentais da democracia brasileira e da ampliação de direitos, como, por exemplo, não vou nem falar de Lula e Dilma, por exemplo, Dilma era presidente da República, Lula ex-presidente, mas de um intelectual como Paulo Freire. Uhum. Então, imediatamente, essas manifestações se converteram nisso, em manifestações de extrema-direita. E, a partir daí, a democracia brasileira vai se esvaziando e as instituições que deveriam salvaguardar a democracia, defender a instituição como uma grande muralha, né, para citar aqui uma metáfora literária de um romance que está muito em voga, por causa de uma série de TV chamada Game of Thrones, mas o romance é o romance do George R. R. Martin, que chama Crônicas de Gelo e Fogo, a Constituição como uma grande muralha que defendia, digamos assim, a democracia do fascismo. Então, a partir daí, a gente entra, a democracia começa a se esvaziar e virar essa estrutura oca, essa pós-democracia. Eu não posso dizer que o que acontece hoje no Brasil é democracia na medida em que eu não pude assumir o meu mandato por causa de ameaças de morte concretas que vinham de diferentes lugares, né? Ameaças de morte que vinham de grupos paramilitares, milícias, máfias que controlam territórios no Rio de Janeiro, ameaças que vinham de líderes religiosos de igrejas neopentecostais, fundamentalistas religiosas, contrárias à diversidade humana, contrárias sobretudo à comunidade LGBTI, e ameaças de morte difusa que vinham das pessoas que acreditavam nas fake news, que buscavam destruir minha reputação e me construir como inimigo público. Uhum. Exatamente. Não, isso foi realmente muito claro. E é uma coisa que nos intriga. É evidente que um deputado, um parlamentar de êxito, como o senhor foi várias vezes premiado como deputado do ano, pelas suas atividades, pelo seu ativismo, ao contrário de outros deputados que nada fizeram durante tanto tempo como o atual presidente, realmente suscitaram muitas vezes, obviamente, a admiração de muita gente, e por isso é que foi reeleito, portanto é político praticamente desde 2011, e portanto teve realmente mandatos altamente exitosos durante este período. E depois realmente começa essa crítica, que não é de agora, portanto, essas ameaças que se agudizaram nos últimos tempos, obviamente, e realmente há certos políticos, há políticos de esquerda que obviamente dizem, ou de extrema esquerda mesmo, que dizem coisas que a direita ou a extrema direita não gosta, mas não concitam este ódio de destruição, de assassinato, como foi o seu caso e como foi o caso de Marielle Franco. Portanto, como é realmente que se desenvolvem, se criam estes alvos preferenciais
que foi Marielle, e o Jerry Willis, de alguma maneira, viu que estava na calha, digamos assim, dos assassinos, e tomou medidas que todos nós, aliás, apoiamos. Porquê que é este ódio específico? Não é um ódio de classe apenas, é outra coisa. O que é? Eu acho que nós despertamos um ódio irracional, quase, né? É um ódio que tem uma manifestação racional, consciente, mas é um ódio também despertado por algo inconsciente. Tem a ver com o fato da gente contrariar as expectativas, da gente rasurar o imaginário que constitui a subjetividade dessas pessoas, né? A minha simples presença no parlamento, ainda que eu não fosse um deputado produtivo, ainda que eu não produzisse tanto como um parlamentar, que eu não propusesse projetos de leis, que eu não debatesse o orçamento da União, ainda a minha simples presença ali já era em si mesma uma afronta, porque o Brasil é um país historicamente homofóbico, né? E a homofobia se expressa também em lugares, quer dizer, em... como dizer, numa espécie de topografia das posições que os sujeitos devem ocupar, né? Para aquelas pessoas, sobretudo para as lideranças religiosas das igrejas neopentecostais, para os políticos de extrema direita, para as pessoas em geral, os homossexuais, os negros, os pobres, e principalmente quando existe uma pessoa que é homossexual, negra e pobre, ou seja, ocupando as três posições de sujeito ao mesmo tempo, o lugar delas é um lugar subalterno. Né? Essas pessoas cresceram, foram educadas socialmente, foram educadas formalmente, para entender que o lugar de negros, o lugar de mulheres e o lugar de homossexuais é um lugar subalterno. Né? Então, quando um negro, uma mulher negra, favelada, homossexual, sai desse lugar subalterno e ocupa uma posição, ocupa uma tribuna, quando ela adquire voz, ela deixa de ser uma subalterna. Como diz Spivak, por exemplo, em seu célebre texto, Pode o Subalterno Falar? Uhum. Quer dizer, quando uma pessoa que é subalterno pela questão de classe, pela etnia ou pela identidade sexual fala, ela deixa de ser subalterna. E sobretudo quando ela, nessa fala, ela reivindica uma igualdade radical com quem sempre foi privilegiado. Isso desperta um ódio nas pessoas, racional e irracional. Uhum. Desperta um ódio direto nas forças políticas que sempre odiaram esses grupos, mas também desperta um desconforto nos nossos pares, nas pessoas que sempre conviveram conosco e que também não gostariam de que nós falássemos por nós mesmos. Uhum. Então não é uma coisa só da direita, da extrema direita, da direita, dos fundamentalistas religiosos. É também um comportamento da esquerda. Uhum. A esquerda também, os homens de esquerda, os esquerdomachos, como a gente gosta de falar, os homens brancos de esquerda também sempre quiseram falar em nosso nome. E causa um desconforto quando nós reivindicamos dentro dos nossos próprios partidos ou dentro dos nossos próprios movimentos que falemos por nós mesmos. Então eu acho que isso esse é o componente que faz com que eu seja tão odiado e que Marielle fosse tão odiada e escolhida para ser executada. Uhum. É porque mais que propor projetos de leis que querem transformar a sociedade, mas que propor políticas públicas inclusivas de redução da miséria, de empoderamento das mulheres pretas, mas que as questões objetivas, a gente mexe em questões subjetivas, a gente incomoda subjetivamente as pessoas e o conforto que a visão de mundo dessas pessoas lhes dá. Então, eu creio que é isso, assim, muitos deputados me detestavam pelo simples fato de eu não deixar que eles me colocassem no lugar que eles gostariam de me colocar. E me odiavam porque eu lembrava o tempo inteiro a eles que eu estava ali assumindo a mesma posição e que eu falaria no mesmo nível, olho no olho, e não admitiria jamais ter menos direitos. Então, no debate sobre o casamento civil igualitário, quando eles propuseram que eles aceitariam, por exemplo, aprovar uma união estável entre pessoas do mesmo sexo, mas não casamento, porque o casamento não é
um direito dos homossexuais. Não pode ser um direito dos homossexuais, porque o casamento é um sacramento. E a Santa Madre Igreja e o cristianismo acredita que o casamento só pode haver entre homens e mulheres. E eu disse, não. Que pensamento torto. Nós queremos os mesmos direitos com os mesmos nomes. Não existe... não vou admitir que casais heterossexuais tenham direito ao casamento civil e todos os direitos correlatos que o casamento civil dá ao constituir a família, e que nós fiquemos com uma cidadania de segunda categoria como com união estável. Eu não vou admitir que haja uma hierarquia construída pela própria ordem jurídica. Não vou admitir. Nós queremos os mesmos direitos com os mesmos nomes. Nós queremos casamento civil. Então, essa afirmação, essa reivindicação de igualdade radical de direitos incomodava, porque ela pressupunha que eu estava colocando os homossexuais, a comunidade LGBTI, no mesmo nível da comunidade heterossexual, sem nenhuma hierarquia, né? Salvaguardando nossa diferença, nossa diversidade, mas garantindo a nossa igualdade de direitos. Exatamente. Isso provocava um ódio profundo neles. E disse uma coisa que me interessa um bocadinho aprofundar. No fundo, dá a entender que o Jean Willis era deputado por um partido de esquerda, à esquerda do PT, pessoal. Acha que o seu partido nem sempre compreendeu as suas posições ou teve cautelas específicas em relação a si, precisamente por esse síndrome do domínio hegemónico da heterossexualidade? Creio que sim. Não é uma questão só entre eu e meu partido, né? Entre mim e meu partido. Não era só uma questão nossa, é uma questão da esquerda brasileira e de alguma forma da esquerda no mundo. Tradicionalmente, a esquerda sempre lutou por justiça social, né? Pela erradicação ou redução da desigualdade social e pelo direito dos trabalhadores. Essa foi historicamente a pauta da esquerda. A partir de um certo ponto, ali nos anos 70, com a luta pelos direitos civis, a emergência mais forte da nova onda feminista, essas reivindicações identitárias, né, vão sendo paulatinamente incorporadas pelas esquerdas, mas com alguma dificuldade por parte das próprias esquerdas, porque as próprias esquerdas estão eivadas e nunca pararam para pensar sobre o quão machistas e misóginas são, sobre o quão racistas são, sobre o quão homofóbicas são. No Brasil, quando eu entrei no PSOL, essa não era a agenda do PSOL. O PSOL era um partido que havia rompido com o Partido dos Trabalhadores em 2005. Por uma questão social, que era a Previdência, basicamente. Exato, pela questão da Previdência, da reforma da Previdência. E foi um partido que nasceu com o discurso da moralidade pública, quer dizer, querendo se contrapor ao PT a partir dessa perspectiva da moralidade pública, um discurso muito caro à classe média, muito caro aos meios de comunicação controlados, né, por famílias das elites, e também, ao mesmo tempo, com um discurso de defesa dos direitos dos trabalhadores, de verdade. Não era um partido preocupado com essas questões. Quando eu me filiei ao partido, eu, então, introduzo no PSOL essas questões que, para mim, são fundamentais. Quer dizer, não há combate à desigualdade de verdade se nós não percebermos que a desigualdade social no Brasil e a injustiça social está atravessada pela questão racial. Né? A gente não pode ignorar que os 350 anos de escravidão no Brasil e a forma como, após a abolição da escravatura, a comunidade afrodescendente foi tratada atravessa profundamente e estrutura a desigualdade social no Brasil. Então, a gente vai ter que enfrentar a questão racial, o racismo. Eu não acredito que pode haver combate à desigualdade e combate à injustiça social se a gente não considerar as questões de gênero, se a gente não entender que as mulheres são vítimas de uma injustiça de uma outra ordem. Quer dizer, entre os trabalhadores, as mulheres recebem menos. Entre os trabalhadores, há um conjunto de trabalhadoras que sequer têm o seu direito trabalhista reconhecido, que são as empregadas domésticas. Né?
Entre as mulheres pretas ocupam uma posição muito mais subalterna na pirâmide social, digamos assim, né? E o mesmo se passa com a população LGBTI. Então eu entrei no partido tentando costurar essas duas agendas, propondo uma costura entre essas duas agendas. Ou seja, a luta tem que ser contra a desigualdade, pela justiça social, mas nós temos que observar as posições de sujeito e entendermos que a articulação de determinadas posições de sujeito ampliam ou reduzem a miséria do sujeito. Então uma mulher negra, uma mulher pobre, negra, lésbica, moradora da periferia, ela tem uma miséria muito mais ampliada do que a miséria de uma mulher branca, trabalhadora, camponesa. Isso tem que ser observado. Qualquer política que nós desenhemos, temos que levar isso em conta. Nós temos que observar que, muitas vezes, um sujeito que é oprimido do ponto de vista da classe, né, ele é oprimido como um trabalhador, ele recebe mal, ele tem uma jornada de trabalho injusta, ele tem um salário injusto, o corpo dele responde à insalubridade e à periculosidade do trabalho que ele faz, e portanto ele é um oprimido do ponto de vista da classe. Mas quando ele chega em casa e ele bate na esposa porque o bife não está pronto, e ele expulsa o filho gay de casa porque ele não quer ter um filho gay, ele se converte automaticamente em opressor. Então essas posições de oprimido e opressor, elas não são fixas, elas não estão cristalizadas. O opressor, o oprimido, pode virar opressor a partir de outra relação de poder, que não é a relação de classe. Então pensando nisso é que eu comecei a atuar dentro do PSOL num conjunto de propostas de leis e de políticas públicas que buscavam observar tudo isso. E isso fez com que eu dialogasse para fora do partido, não para dentro do partido. Desde cedo eu me recusei a disputar o aparato interno do partido. Não estava em nenhuma corrente. Não estava em nenhuma corrente partidária, nunca quis. Me recusei a disputar o aparato interno, dialoguei para fora com a sociedade civil e construí um mandato que ao mesmo tempo aprofundasse a democracia. E eu costumo dizer que eu uso um conceito seu, que é um conceito de democracia de alta intensidade. Quer dizer, como materializar a democracia de alta intensidade? Como fazer com que a democracia direta vá além dos referendos e plebiscitos? Como fazer com que a população votante, aquele que votou, participe dos mandatos diretamente? Como é que fez isso no seu mandato? Eu fiz isso construindo um conselho social do mandato. Eu convidei cerca de 200 pessoas, um pouco mais, de diferentes áreas, que exerciam diferentes atividades, de diferentes gerações, diferentes etnias, um grupo bastante heterogêneo, para discutir comigo as proposições legislativas e, sobretudo, o destino do orçamento, né, o debate orçamentário. E essa foi uma experiência muito enriquecedora. Então, tudo isso provocava um certo ciúme nos caciques do partido. Não que eu quisesse provocar esse ciúme neles, eles se sentiam de alguma maneira provocados, porque é isso, porque a esquerda também está tomada por certos valores que ela não para pensar. Então, por exemplo, depois da eleição de Marcelo Freixo, da candidatura de Marcelo Freixo à prefeitura do Rio de Janeiro, em que ele foi para o segundo turno e perdeu as eleições, algumas figuras do partido, alguns medalhões do partido, me acusaram de ser o responsável pela derrota de Marcelo Freixo. E eu perguntei por que eu sou responsável pela derrota. Ah, porque você trouxe a pauta identitária. E a classe C não está preparada para discutir sobre legalização do aborto, sobre casamento civil igualitário, sobre combate à guerra às drogas. E eu disse, olha, isso não pode. Essa é a acusação mais leviana, mais irresponsável que pode existir. Porque eu não acredito numa esquerda que deixa alguém para trás. Eu não acredito numa esquerda que vá dizer aquilo que a classe média quer ouvir para poder vencer as eleições. Eu acredito numa esquerda pedagógica, numa esquerda que enfrente, inclusive, os preconceitos que estão profundamente arraigados na classe média, na classe C, e possa enfrentar esses preconceitos, desconstruir esses preconceitos de modo
que as pessoas compreendam que sim, precisamos lutar pelos direitos trabalhistas, garantir aquilo que dá dignidade ao trabalhador, combater a fome e a miséria, mas podemos também combater a violência de gênero, né? A violência contra as mulheres, o feminicídio, combater o racismo abjeto, que tira a oportunidade das pessoas negras e que coloca, sobretudo, os pretos pobres na base da pirâmide, e podemos combater a homo-lesbo-transfobia, que, por exemplo, é praticada, inclusive, entre pretos pobres que estão na base da pirâmide. Então, a gente não pode deixar, como esquerda do século XXI, de observar essas questões. E ainda que sejam questões liberais, do liberalismo clássico, né, as liberdades individuais, os direitos civis, ainda que seja uma agenda do liberalismo clássico, não quer dizer que a gente não possa se apropriar dessa agenda, nós da esquerda, do século XXI, e combiná-la na construção de um mundo inclusivo. Claro. Aliás, eu acho que essa agenda, embora tenha, possa ser entendida como tendo uma raiz liberal, da maneira como o Jean Willis a constrói, e eu, enfim, revejo-me e fico muito feliz de ver a grande convergência que há entre nós neste domínio, eu tenho vindo a defender que a dominação contemporânea é construída por três cabeças, digamos. É o capitalismo, é o colonialismo na forma de racismo e o heteropatriarcado na forma de discriminação, com a diversidade sexual, etc. E que elas atuam juntas e que é sempre em articulação. E que a tragédia do século XX e talvez ainda do século XXI é que enquanto a dominação atua conjugadamente nestas três frentes, a resistência só atua numa delas. Portanto, uma luta anticapitalista pode muitas vezes ser racista e sexista. Uma luta antirracista pode ser capitalista e pode ser sexista. E por aí adiante. E realmente é a necessidade de uma articulação entre os diferentes movimentos e as diferentes agendas. Portanto, eu estou totalmente consigo, fico muito, muito feliz porque, no fundo, no concreto, no terreno da luta, o Jean Willis está nessa luta. E é por isso que ele deixa de ser liberal. Porque o liberal nunca põe o capitalismo em questão. Exato. Acha que é, portanto, as questões identitárias, etc., que é muito importante, liberdades individuais, mas deixa para trás as liberdades que estão ligadas e as suprimidas através da exploração a capitalista. Se a gente souber articular, então as coisas são muito mais fortes. E o Jean Willis não notou aquilo que eu gostava muito de também que teorizar um pouco, mas talvez o tenha visto, é que quando o capitalismo se torna mais agressivo, e foi mais agressivo a partir de 2013, depois 2016 e depois, enfim, com o tema, que quando ele se torna mais agressivo, o racismo também é mais agressivo, o heteropatriarcado é mais agressivo, há mais extermínio de jovens negros da periferia, há mais violência doméstica, não notou isso, notou mais ódio, digamos assim, racial, sexual, no momento em que o capitalismo se torna mais selvagem. Sem dúvida, sem dúvidas. No momento em que a crise econômica chega ao Brasil, digamos assim, porque durante os governos Lula ele conseguiu conter, para usar as palavras dele, ele disse que a crise do subprime de 2018 nos Estados Unidos geraria uma marola, uma marolinha no Brasil. E de fato ele conseguiu conter a crise e ela chegou na forma de uma marola. Mas no governo Dilma a crise chegou com mais força. E quando a crise chegou e o grande capital, né, as corporações comerciais, o mercado financeiro não quis segurar o curso da crise e desenhou um conjunto de reformas que repassaria o custo da crise, o custo da crise para os mais pobres, para os trabalhadores, nesse momento em que o capitalismo é mais agressivo, não é mera coincidência que os racistas tenham começado a se colocar de maneira mais aberta nas manifestações, que os homofóbicos tenham começado a se colocar de maneira mais aberta, e que os machistas também. Até porque o capitalismo precisa, para se impor nas suas regras, nas suas novas diretrizes, ele precisa de inimigos internos, né? Ele precisa de inimigos públicos. E nada mais fácil para construir inimigos públicos do que interpelar preconceitos que estão ali historicamente arraigados nas subjetividades das pessoas. Então é nesse sentido que essas três coisas vão se articulando, né? O capitalismo que vai engendrando desigualdades, ampliando o fosso social, garantindo a concentração de renda na mão de poucos, a exploração de muitos, o encarceramento em massa. Não é por acaso que ele vai
se articulando com aquilo que vai permitir dizer quem é que vai ser encarcerado, quem é que vai ser explorado. E aí, quem é mais explorado, quem é encarcerado, quem é exterminado, são aqueles cuja miséria é ampliada, que articula diferentes posições de sujeito. Exatamente. A posição do sujeito que vem da classe, a posição de sujeito que vem da etnia, raça, e a posição de sujeito que vem da identidade sexual. Então, nesse sentido, os gays pobres, as lésbicas pobres, pretas, se tornam vulneráveis, muito mais vulneráveis. E a gente não pode deixar de observar isso. De por que, por exemplo, para determinados homossexuais brancos de classe média, a homofobia é um problema, mas a homofobia deixa de ser um problema quando ela está vitimando pretos pobres e gays. Entende? E é invisível, quase. Que é invisível. Quer dizer, a homofobia é um problema, mas quando a gente diz, olha, mas a homofobia é um problema, mas ela afeta muito mais um gay pobre e preto. Uhum. Porque ele é vítima pela questão da classe social, ele está vulnerável, ele está alijado de direitos por causa da classe social, e ele é vítima pelo racismo também. Então a gente tem que observar isso, que ele e você pertencem a uma mesma comunidade difamada, para usar aqui a expressão da Hannah Arendt, mas você é mais privilegiado do que ele, por outras razões. Então fica difícil muitas vezes para um gay de classe média compreender isso. E essa minha postura, essa minha convocação a pensar as coisas nesse conjunto, fez com que muita gente também me odiasse e fosse me deixando de lado. Durante o impeachment da Dilma, por exemplo, muitas pessoas que gostavam de mim e me apoiavam e me admiravam por causa dessa luta contra a homofobia, por exemplo, e contra a misoginia, passaram a gostar menos de mim porque a questão de classe foi tomada por mim como uma questão a ser enfrentada. Uhum. Quer dizer, olha, eu não posso deixar que um governo democrático, um governo de uma mulher que se elegeu democraticamente, E que vem desenhando um estado do bem-estar social que garante distribuição de renda, que se dirige aos mais vulneráveis socialmente, eu não posso deixar que esse governo seja derrubado por um conjunto de canalhas, mentirosos, de ladrões, de oligarcas, né, de pessoas que pertencem às capitanias hereditárias e que não admitem que a crise econômica seja, por exemplo, resolvida por eles, né? Seja resolvida por uma reforma previdenciária que cobre das grandes empresas o débito com a Previdência, é uma reforma previdenciária e uma reforma tributária que taxe grandes fortunas e transferências de herança, uma reforma tributária que impeça a evasão de divisas, a evasão ilegal de divisas, a lavagem de dinheiro. Ou seja, que repasse para eles, para a classe, para os mais ricos, para os que estão no topo da pirâmide, o custo da crise econômica. Eu não posso admitir que a presidenta seja derrubada por essa gente. Eu não posso admitir que o jogo democrático seja virado dessa maneira. Então, quando eu assumi essa postura, que me distancia mais da questão puramente LGBT, identitária, essas pessoas passaram a me odiar. Quer dizer, elas não entenderam que o que eu queria era uma conjunção das coisas. Sem dúvida. Eu acho que é exatamente isso. E acha que no momento em que se agravou essas formas de opressão, que se conjugaram num patamar um bocado mais alto de opressão, a solidariedade do seu partido para consigo diminuiu? Tem casos concretos em que gostava que o meu partido estivesse mais comigo neste momento? Sentiu isso concretamente? Eu sempre quis que o meu partido estivesse mais comigo concretamente. Mas o meu partido sempre teve comigo uma relação muito ambígua, muito ambivalente, assim. Porque eu levei o partido para um lugar onde ele não esperava estar. Eu identifiquei nacionalmente o partido com essa agenda, que é uma agenda do século XXI. Essa agenda identitária, né, que a gente chama de política identitária, política de afeto. Né? Eu identifiquei. Não sei se o partido gostaria de ser identificado com essa agenda, mas ele foi identificado. E a identificação do partido com essa agenda tem um custo, né? Porque você defender os mais vulneráveis do ponto de vista da raça, do ponto de vista do gênero e da orientação sexual, traz um custo em relação a uma classe média e a um eleitorado que é racista, que é homofóbico e que é misógino, certo? Então o partido nem sempre esteve comigo.
o partido se beneficiava, digamos assim, dos elogios que eu recebia, dos prêmios e méritos que eu recebia, porque eu pertencia ao partido, mas o partido não chegava junto assim, de uma maneira tão clara, né? Então, por exemplo, quando eu comecei a sofrer os ataques, seja por meio da ameaça, seja por meio da campanha difamatória, o partido nunca assumiu a posição de me defender claramente, dizer, olha, o Jean é um patrimônio nosso, a política que ele propõe no parlamento é um patrimônio nosso, nós acreditamos nessa política, nós queremos nos diferenciar dos demais partidos de esquerda justamente porque estamos propondo uma política para o século XXI que combine a herança tradicional da esquerda com essas novas questões, as questões que emergem no século XXI como decorrentes da luta feminista, da luta dos negros pelos direitos civis e da organização do movimento gay no mundo inteiro. Então o partido nunca disse isso, né? Ele nunca me defendeu dessa maneira clara. Eu sempre me defendi sozinho, eu sempre desenvolvi estratégias junto com a minha equipe para conter a onda, a avalanche difamatória, e sempre me posicionei sozinho contra esses ataques, né? Ao mesmo tempo, eu estava lá colaborando com o partido, ajudando em todas as outras lutas que o partido levava. Então, enquanto eu ajudava todas as outras lutas do partido, as lutas que eu travava eram minhas lutas. Né? Eram eu que tocava sozinho. E eu vou te dizer que não era por má vontade, por má fé, era dos membros do meu partido. Tem a ver, Boaventura, com algo, com uma espécie de, como dizer, de naturalização da violência contra os homossexuais. As pessoas não percebiam que era isso, elas não percebiam que elas eram parte de uma homofobia social que não lhes permitia ter empatia por um colega gay cuja reputação estava sendo destruída, entende? E isso ficou muito claro se a gente pegar a reação do partido e da militância partidária em relação às ameaças contra Marcelo Freixo. Então, quando Marcelo Freixo sofre ameaças das milícias, automaticamente a militância se coloca em defesa dele, o partido se coloca claramente em defesa dele, o secretário de Segurança Pública do Rio se coloca em defesa dele. No meu caso, isso nunca aconteceu. Nunca aconteceu. A militância de base do partido, ela não assumia a defesa claramente. Eu estava sendo destruído ali nas redes sociais e eles não faziam um movimento espontâneo de entrar nas redes sociais e me defender. Não, isso não era feito. Era algo que era feito muito mais por mim e pelas pessoas de fora do partido que me admiravam. Né? E havia muita gente fora do partido que me admirava. E talvez esse fosse um ponto que, de alguma maneira, tocasse no ciúme ali, né, o fato de eu dialogar com muito mais gente fora do partido, mas o partido mesmo não tomava essa defesa. Isso só veio acontecer quando eu decidi não assumir o terceiro mandato por conta das ameaças. O grito que eu estava dando antes, o fato de eu estar adoecendo, de eu emagrecer por conta dessa violência simbólica e dessas ameaças, não era percebido pelos meus colegas. Eu chegava na Câmara, no plenário da Câmara, eu estava visivelmente abatido. Eu comecei a me recusar a fazer parte de determinadas comissões porque eu já não aguentava mais os ataques. E eles não percebiam. Não percebiam porque eles estavam envolvidos em seus próprios trabalhos e também porque não era uma questão, entende? Porque a questão não passava pela cabeça deles. Claro. Eles só foram perceber isso quando eu disse, olha, eu não tenho mais condições de enfrentar isso, eu cheguei no meu limite, eu quero viver, eu não vou voltar para assumir o mandato. Então, as consequências de não ter um deputado que assuma o seu mandato para o partido, levou o partido então a entender o que estava acontecendo. Mas era tarde demais. Muito tarde. Era irreversível a sua decisão. Era irreversível a minha decisão. Ivan Valente, líder da bancada, e Juliano Medeiros, presidente do partido, tentaram, se dispuseram inclusive a viajar até a Europa para conversar comigo, para me convencer a voltar. Eu agradeci muito a eles, a solidariedade, a generosidade naquele momento, mas eu disse que é muito tarde. Eu disse para eles, é muito tarde, eu já tomei essa decisão, eu quero viver. E eu acho que eu serei mais útil às causas, serei mais útil ao partido, serei mais útil ao país, se eu estiver fora e puder atuar fora com um nível maior de liberdade e de segurança do que eu tinha no Brasil.
Porque é isso, nem eles mesmos percebiam o que estava acontecendo comigo. Portanto, não se desfiliou do partido, continua membro do partido. Não, não me desfiliei do partido, porque eu acho que o PSOL ainda é um partido que pode dar um passo adiante. Acha que o seu sacrifício pode contribuir de uma maneira um bocado dolorosa para que o partido fique mais alertado para estas questões, e até porque foi substituído por um deputado também homossexual? Acha que isso pode ter um benefício até concreto no sentido de sensibilizar o partido? Acho sim. Acho sobretudo porque nessa eleição o partido elegeu mulheres negras. Exato. Né? No rastro da violência contra a Marielle Franco, o eleitorado elegeu mulheres negras. Então, se o PSOL agora não parar para pensar que essas mulheres negras devem ter o mesmo espaço que os homens brancos que dirigiam o partido, se o PSOL não parar para pensar nisso, é porque ele não aprendeu nada. Claro. Se o PSOL não parar para pensar que figuras como eu, Talíria, Mônica Francisco, nós que pertencemos a grupos difamados, a grupos subalternos, nós que saímos desses grupos e adquirimos voz, se o pessoal não perceber que nós temos que ter o mesmo espaço, que nossas perspectivas têm que ser compreendidas, observadas, o pessoal não terá aprendido nada. Mas eu quero crer, Boaventura, que ele vai aprender. Acho que a minha saída impacta não só o PSOL, mas a esquerda como um todo no Brasil. Porque esse problema não está só no PSOL. Também está no PT, também está no PCdoB. Certo? Esses partidos de esquerda precisam rever a si mesmos, rever os seus quadros, rever o investimento do fundo eleitoral em campanhas, quais campanhas. Precisa abrir espaço para essas novas vozes, precisa ouvir a perspectiva dessas pessoas, ouvir as pessoas transexuais e transgêneras, utilizá-las não só como um troféu, né? Utilizá-las não só como um óleo de peroba, para, digamos assim, ilustrar a cara de pau do partido, mas investir realmente nessas figuras. É fundamental que a gente comece a pluralizar os partidos, a empoderar essas pessoas para a gente ir, de fato, construindo uma democracia de alta intensidade. Eu acho que uma das coisas em que nós confluímos bastante é nesta luta por uma esquerda do século XXI, não é? Exatamente como tem vindo a referir. Quais são para si as diferenças, além desta que temos vindo a analisar, dessa esquerda em relação à esquerda do século XX, no seu entendimento? Para mim, a esquerda do século XX é uma esquerda muito mais preocupada com a questão meramente social, assim, né? Dos direitos sociais e dos direitos econômicos. Uma esquerda que pode ser, digamos assim, a gente pode resumir no slogan operários do mundo inteiro univos. A ideia do trabalhador, dos direitos dos trabalhadores, do combate à exploração capitalista sobre os trabalhadores. É uma esquerda que está mais restrita a isso, a uma luta anticapitalista, a uma luta, eu diria até, anti-imperialista e com laivos assim, de combate ao colonialismo. Né? A esquerda do século XXI, ela continua trazendo todas essas questões, mas ela incorpora a questão ambiental, fundamental. Quer dizer, a gente não pode pensar no combate ao capitalismo sem pensar nos impactos sobre o ambiente, os impactos do capitalismo sobre o ambiente. Né? Não podemos agora negligenciar as mudanças climáticas decorrentes do aquecimento global. Temos que pensar os nossos novos modos de vida. Vou dar um exemplo muito concreto. O Lula, maravilhoso, o melhor presidente que o país já teve, atualmente preso por conta de um processo questionável, no mínimo, né? Preso sem provas a partir de delações, preso para poder não vencer as eleições, enfim. Lula, que foi o melhor presidente que o Brasil já teve, disse, quando entregou o cargo a Dilma Rousseff, que ele se sentia muito orgulhoso de ter colocado carne na mesa do brasileiro, e ter feito o brasileiro comer carne e poder comprar um carro. Ótimo. Maravilhoso. Mas esse objetivo já não combina mais com o século XXI. A expansão do agronegócio e da criação de gado já é uma ameaça, por exemplo, à Amazônia.
Certo? É, nós temos que pensar agora numa reeducação alimentar. Nós temos que pensar na produção de carros. Será que o planeta ainda cabe mais carros? Será que garantir carro às pessoas é de fato o objetivo da esquerda? Quer dizer, pode ter sido garantir as montadoras, as grandes greves do ABC, garantir os empregos nas montadoras de carro, permitindo que elas continuassem produzindo carros. Será que é mesmo agora que a gente quer mais carros? A produção de carros não tem ameaçado, por exemplo, a espécie na medida em que tem elevado a temperatura do planeta e produzido mudanças climáticas? Então essa questão ambiental é incorporada pela esquerda do século XXI, a questão de gênero, quer dizer, não se pode mais pensar a desigualdade social e a concentração de renda sem pensar na violência de gênero, na desigualdade de gênero, né? É, sem pensar, por exemplo, que na Índia o investimento nas mulheres foi fundamental para a economia, o investimento no trabalho das mulheres, que as mulheres faziam, porque as mulheres, com os seus artesanatos, com seus pequenos negócios, elas puderam salvar, garantir a economia. Quer dizer, a gente não pode deixar de pensar nessa questão, não podemos deixar de pensar nas questões que envolvem a comunidade sexo diversa, que é, digamos assim, o alvo de preconceitos por todos os lados. Então, para mim, essa é a grande diferença. Como pensar uma luta anticapitalista, como pensar numa solidariedade global, como pensar num mundo menos injusto, num mundo mais justo do ponto de vista social, combinando tudo isso com um mundo também mais diverso, em que a diversidade seja garantida, em que as pessoas diversas não sejam convertidas em inimigos. Como montar um programa de intervenção, de diálogo, de interpelação das pessoas que desconstrua os preconceitos raciais, né, étnicos raciais, que faz com que determinados grupos sejam considerados, como dizer, mal vistos, que determinados grupos sejam bem-vindos nos nossos países, entende? Então essa para mim é a principal diferença. E o desafio que se coloca é como a gente pode elaborar isso em termos de políticas públicas, em termos de projetos de leis, intervenções e cooperações internacionais, seja através de organismos que já existem, seja através de novas associações. E o outro elemento é a questão das novas tecnologias da comunicação e da informação. Quer dizer, a esquerda do século XXI, ela tem que estar ligada à dimensão da comunicação. Ela não pode mais desprezar a comunicação de massa. Quer dizer, ela não pode mais desprezar a comunicação. Antes, ela desprezava a comunicação de massa. Só que passamos da comunicação de massa, né, dos meios de comunicação de massa, para uma massa de meios de comunicação. Hoje nós temos uma massa de mídia. Antes nós tínhamos as mídias de massa, passamos agora à massa de mídias, que foram uma massa que é permitida e construída por novas tecnologias da comunicação, que converte cada pessoa num repórter, num cinegrafista, e converte cada aparelho de celular numa fonte de informação. E essas fontes, e esse aparelho de celular que virou uma fonte de informação, que poderia ser uma fonte de informação, tem se convertido numa fonte de desinformação, numa fonte de interpelação e conversão do sujeito num consumidor. Um consumidor de produtos, um consumidor de ideias. De ideias, muitas vezes, que ameaçam a democracia. Nós temos que levar isso em conta. Como é que a gente transforma isso? Como é que a gente pode mudar? Quais são as estratégias para mudar, para fazer dessas tecnologias, dessas plataformas digitais, dessas novas mídias, não um lugar de interpelação da pessoa e conversão dela num consumidor capilar, individual, né, individualista, mas como podemos fazer dela uma pessoa solidária? Esse é um desafio que é colocado para nós, e é isso no momento que me interessa, sobretudo pelo fato de eu ter sido alvo das fake news, né, e da desinformação, o fato de do capital ter sido utilizado, o grande capital ter sido utilizado para criar uma campanha difamatória contra mim, e eu ter sido transformado num pária.
Uhum. Isso me interessa muito que isso não se reproduza em outros Exato. Espaços, que outras figuras importantes da política que lutam por um mundo mais justo não sejam transformados em figuras odiáveis uhum. por causa de mentira e calúnias espalhadas através dessas novas tecnologias. Então me interessa pensar e convocar especialistas em TI, em tecnologia da informação, hackers que comunguem conosco uma visão de mundo, é a pensar como vamos enfrentar isso. Uhum. Bom, eu gostaria, claro, converso muito consigo em muitas destas ideias e acho que talvez uma outra coisa que é necessária é a própria organização da esquerda, isto é, a forma partido. Ao longo do século XX, é evidente que a esquerda oscilou nas suas formas de organização, teve a luta revolucionária, por vezes a luta armada. Eu ainda estou agora, no próximo domingo, vou para a Colômbia, porque estou na Comissão de Verdade para o Processo de Paz da Colômbia. Portanto, teve várias formas de luta. A partir dos anos 80, sobretudo, concentra-se fundamentalmente na luta da democracia representativa, luta partidária, luta parlamentar e, portanto, o partido. Esta forma partido, digamos assim, e saúde bastante aquilo que o senhor tentou fazer exatamente com o conselho de que se circulou, a forma partido para mim acabou por reproduzir muitas vezes todos os limites da democracia representativa. Esta forma está esgotada, deve ser superada, sem deixar de maneira nenhuma abrir mão da ideia de formas organizadas de manifestar e de formular a pluralidade política nas nossas sociedades. Eu diria que ela está em crise como expressão da democracia, como uma das expressões da democracia representativa, ela está em crise como a própria democracia representativa. Uhum. Não sei se ela está ameaçada de desaparecer, não sei se ela vai desaparecer, mas eu na verdade intuo que ela vai continuar a partir de novos arranjos. E já tem novas formas, novos arranjos nascendo. Guilherme Boulos, por exemplo, é líder, é uma das lideranças do Movimento dos Trabalhadores Sem Teto no Brasil. E o Movimento dos Trabalhadores Sem Teto não é um movimento partidário, mas ele pôde ser candidato à presidência da República pelo PSOL porque a gente fez, pela primeira vez, uma articulação inédita entre um movimento social e um partido. Guilherme Boulos, por questões burocráticas, por questões formais, filiou-se ao PSOL, né? Mas a história dele está ligada a um movimento claro. Social, uma reivindicação específica pelo direito à moradia. Eu entrei no partido em 2009, não porque eu tivesse identificação plena com o PSOL. Entre todos os partidos de esquerda, aquele com o que eu mais me identificava era o PSOL. Mas eu venho de um movimento social, que é o movimento LGBT. Então, esses novos arranjos, eu creio que vão surgir cada vez mais, pluralizando os partidos, digamos assim, tornando os partidos porosos e reparando, inclusive, as suas arestas, né? Arestas que os tornavam limitados do ponto de vista de uma democracia participativa maior. Claro. Então não sei se eles vão desaparecer, sabe? Mas eu acho que novas formas de organização e novas formas de representação vão surgir. Vão surgir e o partido que não estiver atento a isso, o partido que não se abrir a isso, esse sim vai desaparecer. Quer dizer, um partido que não compreender que ele não consegue convencer um trabalhador de telemarketing ou uma pessoa que trabalha no McDonald's fritando hambúrguer, que ele não consegue convencer essa pessoa a aderir a uma greve geral, mas que essa pessoa se sente interpelada aí à parada do orgulho gay, sabe? É. Ou à marcha para Jesus. Se o partido não compreender isso, que as pessoas hoje são interpeladas por outras identificações, que não a identificação de classe, ou a identificação como um trabalhador, se ele não entender isso, ele sim vai desaparecer. Então ele tem que entender isso e buscar caminhos de como conciliar essa interpelação, essa demanda, essa reivindicação que interpela essa pessoa com outras reivindicações que dizem respeito a ela. Né? Eu, aliás, concordo inteiramente consigo. Aliás, eu tenho falado muito da ideia do partido-movimento. E esse partido-movimento seria um partido que, no fundo,
articularia dentro de si a democracia representativa e a democracia participativa, ou seja, realmente como os seus conselhos, como o círculo de cidadãos, no momento original do Podemos aqui em Espanha, onde as agendas, os candidatos, isso é tudo discutido realmente, não necessariamente apenas por militantes, mas inclusive por simpatizantes. Sim. E, portanto, criar janelas abertas contra as burocracias partidárias e essa oligarquia partidária que, por vezes, se constitui tanto à esquerda ou à direita. Portanto, eu penso que é isso. Agora, uma pessoa como o João Willis, que realmente foi muito ativo no Parlamento, que esteve realmente nas comissões cruciais, por vezes, como a questão do orçamento, teve um close-up view, teve um contacto muito direto com o Estado em si mesmo. Nós temos vindo a defender que a crise da democracia também é uma crise do Estado, que é necessária uma reforma política do Estado. E viu isto, realmente? Sentiu isto? Senti claramente que é preciso uma reforma do Estado, que o Estado precisa ser reformado, ser revisto, não na perspectiva, por exemplo, dos neoliberais, né, nessa perspectiva dos neoliberais que querem reduzir o estado do bem-estar social em nome do livre mercado, mas querem ampliar o estado penal. Eles usam muito a expressão estado mínimo, mas que na verdade é uma falácia. O estado se torna mínimo no sentido de garantir políticas sociais e atender os mais vulneráveis, de assegurar que os recursos advindos dos impostos possam ser utilizados na produção de uma equidade social. Eles não gostam disso. Eles dizem que o Estado é mínimo nessa perspectiva. Mas se a gente pensar que o Estado salva bancos e perdoa dívidas bilionárias de corporações comerciais e empresários, o Estado, então, não é mínimo, o Estado é máximo. E aumenta o orçamento das Forças Armadas, da polícia, exato. Então, o Estado é máximo. O Estado é máximo para salvar as grandes corporações comerciais e grandes empresários que têm dívidas milionárias com ele, mas o Estado é máximo nesse sentido, é máximo também na ampliação do penal, do Estado penal, das Forças Armadas, das Forças Repressoras. Então, assim, não é nessa perspectiva que eu digo que o Estado precisa de uma reforma, mas o Estado precisa, sim, de uma reforma. O Estado precisa rever as questões burocráticas, o Estado precisa se livrar da corrupção que gangrena as estruturas públicas, a promiscuidade entre interesse público e privado. É preciso um aumento de republicanismo, né? O Estado precisa ser republicano, a coisa precisa ser pública mesmo. O Estado não pode servir ao enriquecimento privado de determinadas pessoas, seja através dos cargos eletivos, seja através da relação do Estado com os partidos. Isso precisa ser revisto. Sentiu essa promiscuidade entre os interesses privados e os públicos no dia a dia do Congresso? Ah, na sua atividade? Nossa, isso era muito evidente, claro. Eu diria para você que dos 513 deputados brasileiros, seguramente ali quase metade se elegeu para levar a cabo essa promiscuidade entre interesses privados, interesses pessoais e interesses públicos. Deputados que contratavam funcionários que lhe repassavam metade ou mais da metade dos seus salários, né? Pessoas que aceitavam ser contratadas por um salário e que, na verdade, ganhavam muito menos na prática, porque repassavam parte desses salários para os deputados. E isso era para o seu enriquecimento pessoal. Deputados que deturpavam a ideia da emenda parlamentar, né, que é a emenda parlamentar é um instituto, digamos assim, que a princípio democrático, que garante a cada um dos deputados dizer para onde devem ser aplicados 17 milhões do orçamento da União. Então isso, a princípio, você diz, não, é interessante que os 513 deputados possam dizer onde vão ser aplicados 17 milhões do orçamento da União. No meu caso, o destino desses 17 milhões era discutido com um conselho, em um conselho plural, um conselho que dizia quais eram as instituições governamentais, quais eram as políticas públicas e quais eram as parcerias entre organismos governamentais e não governamentais que mereciam, pela idoneidade, pela transparência e pela produtividade, receber esses recursos. Então, nesse sentido, por exemplo,
Eu garanti recursos para a Fiocruz, a Fundação Instituto Oswaldo Cruz, que é uma instituição fundamental à saúde pública no Brasil e à pesquisa científica. É, a fábrica de manguinhos, que é a fábrica da Fiocruz, produz os medicamentos antirretrovirais, por exemplo, as vacinas contra a febre amarela e outras doenças tropicais. Então, eu destinei recursos para a Fundação Instituto Oswaldo Cruz, para o Hospital Gaffrey Guinle da Universidade do Rio de Janeiro, que é um hospital também especializado nas doenças sexuais e as infecções sexuais transmitíveis e hepatites. Uhum. E hepatites. Destinei para todas as universidades federais, universidades federais do Rio de Janeiro e da Bahia receberam recursos para programas fundamentais de pesquisa e para comprar equipamentos importantes para a educação superior. Ou seja, eu destinei os 17 milhões de maneira transparente, clara e democrática. Mas muitos deputados não fizeram isso. Eu diria que a maioria coloca esses recursos em prefeituras nas quais eles têm relações com o prefeito, políticas, político-partidárias, e com a Câmara de Vereadores. E esses 17 milhões, parte desses 17 milhões é drenada em esquemas de corrupção que enriquece vereadores e prefeitos, e a outra parte serve para inaugurar praças e fingir que o recurso foi aplicado. Então, essa relação está ali, ela está presente, e ela é quase naturalizada pelo povo brasileiro. O povo brasileiro naturalizou um vereador entrar pobre, se eleger pobre, entrar na Câmara de Vereadores e sair rico, com uma casa, uma mansão, com um carro caro. As pessoas naturalizaram isso, tanto é que elas querem entrar na política, muitas delas, para isso. Isso é um absurdo, Boa Ventura. A gente precisa mudar essa cultura. E a esquerda precisa também abraçar isso como uma luta sua. Quer dizer, a gente precisa impedir, desarticular essa corrupção sistêmica, essa corrupção que gangrena o sistema político, que permite o enriquecimento individual, privado de determinadas figuras. A gente precisa combater os lobbies das grandes corporações que põem recursos em campanhas de deputados, senadores, e que depois passa a conta exigindo que deputados e senadores aprovem projetos de leis que beneficiam essas corporações, né? A indústria das armas, a indústria farmacêutica, os laboratórios, por exemplo, a indústria de bebidas. Então, esses lobbies, a gente precisa combater esses lobbies e impedir esse financiamento empresarial de campanha, porque é ele que assegura a promiscuidade entre os interesses privados e os interesses públicos. Uhum. Tanto no sentido de beneficiar corporações comerciais, como a indústria farmacêutica, como garantir o enriquecimento privado de determinados indivíduos. Uhum. Talvez por isso também eu tenha provocado tanta raiva, porque eu fiz dois mandatos não só afirmando uma honestidade, mas vivendo uma honestidade. Eu não acrescentei um centavo no meu patrimônio desde que eu me tornei deputado. Eu era um homem que não tinha carro, né? Eu só não pegava transporte público porque as próprias pessoas estranhavam quando eu estava no transporte público, porque elas estão com um imaginário tão impregnado com a ideia de que um político tem que se distanciar do povo, que quando elas me viam num ônibus ou no metrô, elas achavam estranho. Sobretudo pelo fato de eu ser famoso, de eu ser um deputado famoso. O que você está fazendo no metrô? O que você está fazendo no transporte público? Como se um parlamentar não pudesse usar o transporte público. Então, eu era esse cara que mantinha uma vida de classe média. Né? Assim, nada mudou desde que eu virei deputado em relação a quando eu era professor. Uhum. Isso incomodava muito, porque eu mostrava que era possível. Era possível se manter honesto, era possível se manter probo, era possível fazer uma campanha eleitoral barata. A minha campanha, por exemplo, que me deu 145 mil votos, custou 70 mil reais. E esses 70 mil reais vieram de um crowdfunding, claro. de doações de pessoas do Brasil inteiro, claro. que queriam me ver no parlamento. Então isso é possível, e ao mostrar que isso era possível,
ameaçava um sistema que não quer operar dessa maneira, um sistema que quer operar da maneira como agora vem sendo denunciado pela imprensa no Brasil, em que o PSL, partido do presidente eleito, investiu 400 mil numa candidata que teve 1.000 votos. Ora, é óbvio que esses 400 mil não foram aplicados na campanha dessa candidata. Ela foi uma laranja. Esses 400 mil foram distribuídos ali entre os caciques do partido, né? O filho do presidente, por exemplo, Flávio Bolsonaro, que foi eleito senador pelo Rio de Janeiro, recebia parte do salário dos seus funcionários, né? Das pessoas que trabalhavam em seu gabinete. Algumas dessas pessoas, inclusive, sequer iam ao gabinete. Estavam lotados no gabinete, mas não trabalhavam, faziam outras coisas. Permitiam usar seu nome apenas para o salário dele ser repassado para o então deputado estadual, agora senador. Ou seja, essa corrupção, ela precisa ser também algo nosso, ela precisa ser uma bandeira nossa, e uma reforma do Estado nesse sentido precisa acontecer. Jean Luiz, eu acho extraordinária realmente a sua lucidez e a análise que faz sobre o processo político brasileiro. Acho que tem, enfim, pela sua prática e também pela sua elaboração teórica, tem realmente uma ideia progressista de esquerda que eu muito saúdo. Tenho a certeza que todos os democratas brasileiros e aqueles que estão fora do Brasil, como eu, mas estão muito solidários com o Brasil e no mundo inteiro, estão-se a perguntar esta pergunta, a fazer-se esta pergunta. O Jean Luiz não vai desistir da política. Não. Quando não. É que volta? Como é que volta? Quais são os seus planos? Eu não vou desistir da política, e sobretudo da política no sentido mais amplo, porque a minha vida, a minha existência foi politizada muito cedo, né? Não sei se você sabe, mas eu nasci na pobreza, no que a gente chama de Brasil Profundo. Alagoinha. Em Alagoinhas, que é na periferia de Alagoinha, na Baixa da Candeia, um lugar muito pobre. Até os meus 12 anos minha casa não tinha saneamento básico. A gente fazia nossas necessidades fisiológicas no fundo do quintal, num buraco no chão. Água tratada, que a gente chamava de água encanada, só foi chegar mais ou menos nessa idade, quando eu estava com 12 anos. Eu morava em casas precárias, e o que me deu a consciência de que essa miséria em que eu vivia não era um destino, não foi Deus que quis, foi a própria igreja, né? As comunidades eclesiais de base, inspiradas pela teologia da libertação, foram fundamentais para politizar a minha existência. Então, a minha existência está politizada desde muito cedo. Depois desse período aí militando no movimento pastoral da Igreja Católica, na pastoral da juventude do meio popular e na pastoral estudantil, eu passei um período no colégio interno, a Fundação José Carvalho, que foi importantíssima para mim, uma escola que me deu um ensino de elite, digamos assim. Isso em Salvador, não? Em Ipojuca. Ipojuca. Era uma escola que ela abrigava os melhores alunos das escolas públicas, né? Aqueles alunos com altas habilidades, que eles consideravam assim, os alunos com altas habilidades. E eu fiz o vestibular para essa escola, por indicação de uma professora minha, e fui aprovado. E essa escola transformou a minha vida, apesar do caráter elitista que ela tinha, de formar uma elite da pobreza, uma elite intelectual vinda da pobreza, ela foi importante para mim. E aí, depois desse período no colégio interno, onde eu também tinha uma posição muito política lá dentro, foi durante o período, por exemplo, que Collor se tornou presidente, eu estava nessa escola, né? Eu era aluno dessa escola e nós realizamos um fora Collor dentro da escola. Eu quando eu cheguei a Salvador para começar o curso de comunicação, eu sou formado em comunicação pela Universidade Federal da Bahia, eu ingresso no movimento LGBT. Então eu não vou deixar de fazer política. Existe política fora do parlamento. A gente não só faz política quando é parlamentar. E o que eu estou fazendo aqui do lado de cada mundo é política. Denunciando o que está acontecendo no Brasil, defendendo a frágil democracia brasileira, as frágeis democracias latino-americanas que vêm sendo afetadas pelos interesses geopolíticos, pelas estratégias geopolíticas dos Estados Unidos, certo?
que a democracia que vem sendo afetada pela guerra comercial entre a China e os Estados Unidos, entre a Rússia e os Estados Unidos, essas novas potências. A gente não pode, então, desconsiderar esse elemento de política externa, né, na condução, no destino das democracias latino-americanas. Os meus planos são de ficar por aqui e, portanto, também completar os meus estudos, fazer um doutorado. Eu sou uma pessoa que gosta de estudar, eu gosto dos livros, eu sou o cheiro dos livros desesperados, para citar uma frase de Caetano Veloso. Então eu quero estudar, eu quero dialogar com uma intelectualidade que está aqui, por exemplo. Então esse diálogo nosso, para mim, é profundamente enriquecedor. Para mim também. Eu quero articular, de alguma maneira, as esquerdas no mundo. É fundamental que a gente, como diz o título do seu livro, Esquerdas do Mundo Univos, a gente precisa se unir, a gente precisa dialogar num nível, entender o que está se passando no mundo inteiro. Esses são os meus planos. Eu quero dialogar sobre questões complexas, por exemplo, como a questão da Venezuela. Eu publiquei alguns artigos ainda no Brasil sobre a violação de direitos humanos por parte do governo de Maduro. A gente não pode negligenciar. Ditaduras não são boas nem quando elas se autoproclamam de esquerda, nem quando elas são de direita. Mas a gente tem que observar também que a ajuda humanitária de países como os Estados Unidos na Venezuela não se trata de humanidade. Elas têm menos de humanitária e muito mais de econômicas, de estratégia econômica para se apoderar de riquezas. Então, situações complexas como essa, inclusive, me colocaram em rota de colisão com a esquerda no Brasil, porque eu acho que a esquerda tem a obrigação de pensar, de sair dos clichês, de enfrentar as complexidades de determinadas situações. Criticar Maduro e considerar que Maduro é um ditador, né, não significa estar a favor de intervenções oportunistas como essa que os Estados Unidos vem fazendo através de uma suposta ajuda humanitária, utilizando inclusive o Brasil e Bolsonaro para isso. Né? Aí temos uma pequena diferença realmente, porque a palavra ditador é uma palavra muito forte, não é? E a Venezuela, depois do Hugo Chávez e até o Maduro, teve mais eleições do que qualquer outro país e elas foram consideradas limpas e livres. Não há nenhum outro país no Ocidente que tenha uma experiência de tantas eleições. É evidente que eu sei que o Januílis, tal como eu, tivemos fortes reservas em relação à Assembleia Constituinte depois de 2015, e com boas razões, em meu entender. Isso, no entanto, não pode, de maneira nenhuma, também significar que a partir daí ele perdeu toda a legitimidade, porque a própria Assembleia Nacional também se tinha arrogado uma legitimidade do seu impeachment e do seu impedimento sem condições para o realizar. E realmente eu segui muito de perto as tentativas de conciliação que existiram e de negociação, nomeadamente por parte do José Luís Zapatero, que foi o ex-secretário a geral do Partido Socialista Espanhol, no sentido de fazer uma negociação. E devo-lhe dizer que a negociação esteve muitas vezes perto, entre a oposição e Maduro. O que aconteceu é que, por pressão dos Estados Unidos, houve sempre setores da oposição que se recusaram, às vezes na última hora, a participar nas eleições, para deslegitimar as eleições. Portanto, se quiser, a palavra ditadora eu nunca a uso nestes termos, porque acho que é uma pessoa que cometeu erros, como muitos outros políticos têm cometido erros. Eu não sei se ele é mais legítimo que o Bolsonaro, que é elegido com 120 milhões de pessoas que só acreditam na fake news e que não têm outras formas de informação, senão o WhatsApp. Portanto, aqui a democracia está a passar por um processo que me parece um bocado complicado, e esta ditadura-democracia, neste contexto, é um bocado arriscada, sobretudo porque então, não há ditadura mais clara e mais evidente que a ditadura da Arábia Saudita, e não estamos a ver que ninguém vai invadir a Arábia Saudita. Eu acho que é uma luta por recursos naturais. Vão arrasar o país se for necessário, para efeito de conquistar o acesso às maiores reservas de petróleo do mundo. Lamento muito que o Brasil, aliás, aqui agora até os militares são uma força de contenção em relação às loucuras do Bolsonaro. Eu como vou no próximo domingo para a Colômbia, vivo um pouco intensamente este sistema. Agora, acho que concordo inteiramente consigo, isto é, todos os problemas, eu tenho tido problemas com Maduro, é sempre a ideia de que os problemas dos venezuelanos deviam ser resolvidos por eles. Concordamos. E não por intervenção externa. Concordamos inteiramente. Absoluto. Talvez eu possa
ter me excedido e posso estar equivocado em utilizar o termo ditador. É, Maduro não é menos ditador do que Trump. Uhum. Maduro não é menos ditador do que claro. Bolsonaro. E as eleições que elegeram Maduro não são mais questionáveis do que as eleições que deram a presidência a Trump e que deram a presidência a Bolsonaro. Uhum. Então, digamos assim, se isso justifica uma intervenção externa na Venezuela, justificaria nos próprios Estados Exatamente. Unidos Exatamente. E no Brasil. Exatamente. Né? Mas, assim, o que eu quis dizer é que eu acho que a resposta de Maduro à direita venezuelana, que é abjeta, uhum. que é sabuja dos Estados uhum. Unidos, também não foi a melhor das respostas. Ah, claro. Não foi a melhor das respostas. Mas o senhor, Jean-Louis, tem que ver que houve 200 mortos nas garimbas, dos quais 70% foram chavistas. Sim. Isto é, os chavistas não são, realmente, não foram eles apenas, né? Aliás, este Juan Guaidó é identificado como tendo participado muito nestes protestos sociais, e as mortes eram muito direcionadas para os chavistas, a gente vê até pela cor sim, daqueles sim. que morriam. Sim, claro. Então, quando é mais escuro é chavista, quando é mais claro é anti-chavista muitas vezes. Sim. Mas ponto, é por aí, eu penso que é isto, o facto das Nações Unidas, como sabe que neste momento o secretário-geral até é um português que eu muito estimo, o Guterres, o António Guterres, realmente a gente vê que a ajuda humanitária internacional é normalmente administrada por agências das Nações Unidas, pela Cruz Vermelha e para Cáritas. Nenhuma delas quer participar neste circo. Sim, nenhuma delas quer participar. Inclusive, reclamaram do uso dos seus slogans, das suas marcas. Exatamente. Pelos os palhaços desse circo, com perdão aos palhaços. Né? E, mas já que o Jean-Louis entrou na política internacional, eu acho que isto é uma entrevista para mim extraordinária, porque eu penso que ela irá longe na divulgação das suas ideias, que eu muito estimo. Eu não ia tratar estas questões internacionais, porque a nossa entrevista tem sido muito rica nisto, mas na questão interna e na reconstrução da democracia no Brasil, eu acho que é fundamental. Mas já que falámos na questão continental, então, há uma questão que, por vezes, algumas pessoas que estão consigo, em muitos aspectos, têm, por vezes, algumas reservas. Eu refiro-me fundamentalmente à questão de Israel. Nós vivemos aqui, neste momento, na Europa, uma situação extremamente complicada, porque Israel tem assumido uma posição de grande agressividade pela sua proximidade em relação ao Trump, pela proximidade agora ao Bolsonaro, e tem sido realmente um agente de desestabilização. Neste momento estão por detrás de uma eventual guerra contra o Irão, a Conferência de Segurança em Varsóvia, a União Europeia praticamente não existiu, porque era fundamentalmente para justificar uma invasão do Irão por desrespeito ao tratado nuclear, quando a Agência das Nações Unidas diz que eles têm vindo a respeitar, pela sua parte, têm vindo a respeitar o tratado. Portanto, há aqui realmente manobras internacionais por parte de Israel que são extraordinariamente problemáticas. E nós temos sido, andado sempre na luta, obviamente, contra as forças reacionárias que na Europa, antissemitas, que existem, mas distinguimos muito bem entre o antissemitismo e o antisionismo, isto é, porque, como sabe, a própria comunidade judaica está dividida. E, ultimamente, inclusivamente, Netanyahu acaba por chamar, para resolver um problema interno do seu governo, um partido de extrema-direita que anteriormente era considerado terrorista. Portanto, isto tudo nos faz com que estamos numa situação em que, no momento em que, na Europa, criticamos Israel, somos antissemitas. Uhum. E nós não podemos tolerar isto. Eu tenho, realmente, feito esta distinção muito claramente, até porque trabalho com muitos amigos judeus aqui em Portugal que têm a mesma posição, ainda hoje nos jornais estão a surgir algumas notícias deles, dizer, por favor, realmente o facto de Macron querer publicar uma lei em que considera o antisionismo como uma variante do antissemitismo não é correta, porque dentro do povo judeu há muita gente que critica realmente a condução do Estado de Israel neste momento. Como é que o Jean-Louis vê esta questão neste momento? De maneira muito parecida com você, Boaventura de Sousa Santos. A questão é que as pessoas deturpam a minha fala para justificar muitas vezes o incômodo que eu produzo nelas por não repetir os seus clichês, uhum. por pensar, por refletir e por aprofundar determinadas questões. Eu concordo inteiramente com você. Para mim, a política de Netanyahu é uma política colonialista, agressiva. O uso da força de Netanyahu contra a Palestina é desproporcional, é evidentemente desproporcional.
os palestinos dentro de Israel, do Estado de Israel, estão em posições subalternas, isso é fato. Quer dizer, eu não concordo em nada com essa política, mas eu faço e busco fazer uma clara distinção entre a crítica ao Estado de Israel, ao governo de Israel, e uma crítica, quer dizer, não confundir a crítica ao Estado de Israel e ao governo de Netanyahu com antissemitismo. Não generalizar o comportamento desse governo de direita a todos os judeus, seja dentro de Israel, seja fora de Israel. Porque aí a gente resvala no antissemitismo. E o antissemitismo é algo insidioso também, é algo social e inconsciente que as pessoas muitas vezes não percebem. Certo? Então eu tenho muito cuidado que as críticas a uma figura nefasta como Netanyahu e sua política agressiva em conluio, em cumplicidade com a política agressiva de Trump, se transforme num antissemitismo, numa generalização de que os judeus são responsáveis pelo que Netanyahu está fazendo. É isso que eu não concordo. Estamos de acordo. É isso que eu não concordo. E acho que as pessoas têm que estudar um pouco e conhecer e entender que elas podem até ser anti-sionistas, mas ser uma pessoa que é sionista não quer dizer que ela também aprove as políticas de Netanyahu. O sionismo, o movimento sionista é um movimento pela ideia de que o Estado, os judeus, que se converteram em párias no mundo, sobretudo nos anos 30 e durante a Segunda Guerra Mundial, tenham um Estado que seja seu. Uhum. E aí, nesse sentido, eu sou a favor da solução dos dois Estados. Claro. Do Acordo de Genebra, do Acordo de 69. Eu tenho uma posição parecida com a de intelectuais de esquerda israelenses, uhum, como, por exemplo, o recém-falecido Amos Oz, por exemplo, claro, que era um homem bastante lúcido e que defendia isso, a existência de dois Estados que se respeitem, que sejam soberanos. Essa é a minha defesa. E às vezes as pessoas fingem que eu não defendo isso para me ofender homofobicamente, para dizer, ah, esse viado escroto não entende e ele é islamofóbico e contra a Palestina. Não, eu não sou. Eu defendo o povo palestino, acho que o povo palestino está em desvantagem, óbvia desvantagem em relação ao poder bélico de Israel, mas eu também não desconsidero, não considero como algo menor o fato do Hamas, na faixa de Gaza, ser um partido homofóbico, que coloca em risco a população gay daquela região, que muitas vezes precisa pedir abrigo até Tel Aviv para sobreviver. As questões são mais complexas e cinza do que as pessoas gostariam. As pessoas gostariam de tratar essas questões como preto e branco, mas não é preto e branco. A zona é cinzas, né? Porque me parece, por exemplo, que há um ódio da esquerda brasileira contra o Estado de Israel, mas uma certa tolerância em relação à Arábia Saudita. Uhum. A Arábia Saudita é riquíssima. Uhum. A Arábia Saudita pratica uma ditadura que condena, por exemplo, não pratica valores que para nós são nobres, por exemplo, de defesa das liberdades. Então, por que totalmente que homofóbica. Homofóbica, sim. Sexista. Mas, então, por que a esquerda brasileira também não critica ali a Arábia Saudita? Porque o alvo é só o Estado de Israel por causa da relação com os Estados Unidos. Eu acho que a gente tem que um pouco rever essa história de que o inimigo do meu inimigo é meu amigo. Uhum. Não, nós temos que complexificar as coisas. Combater o governo Netanyahu é fundamental, denunciar o colonialismo na Palestina é fundamental, os assentamentos, o uso da força bruta, da força bélica contra os palestinos é fundamental, mas a gente não pode crer que todo israelense é a favor disso. Uhum. Há uma esquerda vigorosa, uhum, em Israel contra Netanyahu. Claro. E a gente não pode generalizar o comportamento desse governo de direita a todos os judeus. Porque senão a gente estaria, desprezando os judeus brasileiros, por exemplo, que enfrentaram a ditadura militar, uhum, e que foram fundamentais para a luta contra a ditadura militar. Claro. Né? O que acontece é que muita gente de esquerda no Brasil, por falta de conhecimento, por burrice motivada, por má fé, tende a confundir as três coisas. Né? O sionismo, o antissemitismo e a crítica a Netanyahu e ao Estado de Israel.
É isso. Acho que isto esclarece muito bem. Agradeço-lhe muito, Zé Luís. Foi um prazer enorme estar contigo. Foi um prazer maravilhoso. Para mim é um prazer. E muito vamos obrigado. Manter esse diálogo. Muito obrigado.